Dourados, 12h32 nesse momento, passando aqui pela BR. Olha só o que promete para Dourados nesse momento. Uma nuvem densa de poeira cobrindo toda a região. A coisa realmente está complicada, hein? Velocidade baixa, porque o vento é intenso, muito forte. Visibilidade muito baixa mesmo. Segurar aqui a velocidade, porque realmente a coisa tá complicada. Uma ventania muito forte.